das marcas dos jogos em São Januário. Os fogos. Numa semana que o Vasco conquistou a classificação no Campeonato Brasileiro na terça-feira. Já está nas quartas de final. A promoção, o ingresso casadinho. Quem comprou ingresso para terça teve direito a estar também hoje aqui em São Januário. E hoje, no capricho, a festa dos fogos, o estádio do Vasco da Gama, na recepção ao time que está no gramado. Depois de vencer 4-1 na Argentina, o Vasco pode perder por 2 gols de diferença, mas enfrenta um adversário de respeito. A cascata ficou legal, né? Olha só. O Vasco pode perder por 2 gols de diferença, mas sabe que o River é um time muito forte, com seu quarteto fantástico. Não existe jogo impossível para equipes grandes. Como também seria possível o Vasco, precisando vencer por 3 gols de diferença na Argentina, chegar a Buenos Aires e conquistar a vitória. Portanto, todo cuidado é pouco, nunca é campeão do mundo. Na terça-feira, o Boca venceu o Real Madrid. Então, o River vive um momento de pressão da sua torcida, da sua gente, para conseguir inverter o quadro na Copa Mercosul e ir à decisão contra o Palmeiras, que já está garantido. E na próxima semana nós teremos o início da decisão da terceira Copa Mercosul. Quem sabe, mais uma vez com decisão brasileira, o Vasco em tudo muito bem encaminhado para chegar à decisão pela primeira vez na história do Vasco da Copa Mercosul. Continua a festa dos fogos, mas vamos lá, as informações, vamos às escalações. Começando pelo Vasco, começando pelo futebol brasileiro. Alotado São Januário de novo, que beleza. Vamos lá, escalação do Vasco. O Vasco da Gama começa o jogo com esse time. Número 1, Elton. 29, Clebson. 3, Odivan. 13, Júnior Baiano. E 18, Jorginho Paulista. Uma modificação no meio de campo. Jorginho não joga. Joga Nasa, número 5. Aí, Paulo Miranda, 7. Juninho, 31. Juninho Paulista, 23. No ataque, Romário, 11. Artilheiro da Copa Mercosul. E Euler, número 17. O técnico, Osvaldo de Oliveira. Vamos agora à confirmação do time do River. Olha o torcedor. Vale até essa lâmpada nos óculos ali do torcedor, as lâmpadas nos óculos do torcedor. O River Plate, 1 Bonano, 4 Lombardi, 2 Trota, 6 Epsi, número 13 Placente. Meio de campo tem 5 Berisso, 8 Colde, 21 Ortega. E o quarteto mágico, Ortega 21, 10 Aymar, 7 Saviola e número 9 Juan Pablo Angel. Com o técnico gallego comandando o time do River Plate. Sérgio Noronha, o comentarista da Globo, os dois times escalados. Noronha, sua expectativa. Veja aí o torcedor fazendo a festa, que imagem linda, né? A ferradura de São Januário, estádio lotado, mais uma vez, o torcedor presente. É Brasil e Argentina, é Copa América. E que o futebol brasileiro mais uma vez mostra a sua força. Autoriza Jorge Larrionda, bola rolando, começa em São Januário. Além de uma vaga na decisão contra o Palmeiras da Copa Mercosul, entre Vasco da Gama e River. E hoje, excepcionalmente, em função da transmissão do futebol, não estamos apresentando Linha Direta. Começa com gás o Vasco. Olha o Romário, o passe foi forte demais e a bola vai pela linha de fundo. Técnico Osvaldo de Oliveira já comandou o Vasco em 36 jogos. O Osvaldo de Oliveira, 18 vitórias, 8 empates e 10 derrotas. A campanha do Osvaldo de Oliveira. E o Nasa é a novidade do Vasco nesse jogo. O Jorginho, tetracampeão mundial, que é o jogador mais experiente do time. O Jorginho tem 36 anos. Em função da maratona, está sendo poupado. Hoje está no banco de reservas. O Osvaldo de Oliveira disse que não teria condições de jogar os 90 minutos, que por isso ele fica no banco. E o Felipe também não está nem no banco de reservas, porque o Osvaldo entendeu que ele é um jogador que não marca muito bem e que hoje a marcação seria necessária no segundo tempo. Aí o River com o Aymar, um dos craques do time do River, jogando com o Ortega, no comando para Saviola. É o quarteto mágico do River trabalhando. Aí Angel, de longe, experimentou, acabou escorregando. E a primeira defesa do Elton, na quarta-feira da última semana, lá no Monumental de Nunes, em Buenos Aires, teve a grande atuação da vida dele, Elton. Foram 12 defesas difíceis do Elton. Passa profundidade para o Euler, muito forte. Olha, fica lá com o Trota. Veja aí o Euler, fez 2 gols na última terça-feira.
um deles o milésimo da história do Vasco nos campeonatos brasileiros. Aí Ortega jogando com o Koudé. Trabalha com o Lombardi. Mais uma vez no Koudé. Tem espaço para o chute, ele chuta forte, hein? Aí o Lombardi. Mais o levantamento para o Angel. Mais uma vez o trabalho do Elton. Sobre a atuação do goleiro Elton, Luiz Roberto, os jogadores argentinos estão até agora sem acreditar como um goleiro pode ter agarrado tanto em um jogo só. São as informações do River com o repórter Eric Faria. Renato Ribeiro acompanhando tudo do Vasco para você. Veja lá o Saviola. Desarmado pelo Nasa. Júnior Baiano recomeçando com o goleiro Elton. A bola também rolando pelo Campeonato Brasileiro. Esse é um jogo da Copa Mercosul. São duas competições. Copa Mercosul. Palmeiras já está na decisão, venceu o Atlético Mineiro, espera o vencedor do confronto de hoje. Pelo Campeonato Brasileiro nós temos bola em movimento em São Paulo, no Morumbi, São Paulo e Palmeiras. 11 minutos de partida no primeiro tempo. O 0-0 vai classificando o São Paulo, que empatou no primeiro jogo por 1-1 no Pacaembu. E o outro jogo, Grêmio e Sport Recife. Lá no Olímpico, 10 minutos do primeiro tempo. Primeiro jogo já das... primeiro jogo neste confronto das quartas de final do Campeonato Brasileiro. Etapa que começou ontem com empate Internacional e Cruzeiro 1-1. Aí Angel tentou jogar no comando para o Saviola. A chance do River! Como aconteceu na Argentina, Sérgio Noronha? O River criou 18 possibilidades de gol e já cria a primeira com 3 minutos. Exatamente, a habilidade do atacante argentino, no toque que ele deu, tirou o Divan da jogada, ficou cara a cara, apenas no segundo toque ele errou. Quando se trata de um clássico, quando se trata de um jogo entre Brasil e Argentina, com dois grandes, mesmo com a vantagem de 3 gols que tem o Vasco, de 2 gols, pode perder por 2 gols de diferença, antes da hora ninguém classifica. Vasco vai ter que jogar muita bola, o time do River é um grande time. Aí o Clebson. Veja o Juninho Pernambucano. Foi puxado o Juninho Pernambucano. Saviola levou a mão ali à altura do nariz, pedindo uma cotovelada do Juninho. Aí o Koudé. Trabalhando com o colombiano Angel. Mais atrás com o Berisso. Aí Lombardi. Mas o levantamento muito forte, o trabalho do Elton. E hoje, logo depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Tem espaço, Juninho, hein? É livre de marcação. O River joga sem os laterais hoje. E o Vasco aproveitou esse espaço. Olha o Juninho. Cruzamento para o Euler. A chance. Euler dominou, tocou. Trave! A zaga do River queria impedimento. O Euler recebeu na cara do gol e teve a chance de abrir o placar. O lateral favorecendo a equipe do River. Olha o lance aí, José Roberto Reit, posição do Euler. Legal, no momento da bola ele parte e o zagueiro sai. Perfeito o assistente. Lance difícil, trabalhou bem. Aí você vê os jogadores no banco de reservas do Vasco da Gama, Fábio, Mauro Galvão, completando o banco do Vasco, Henrique, Luizinho, Pedrinho, Viola. E o Jorginho, número 2, também está lá no banco de reservas. Ali a falta favorecendo o time do River. Vai chegando lá o Koudé para fazer a cobrança. Toca curtinho no Ortega. Aí o Vasco no contra-ataque. Há um sangramento lá no Saviola. Por isso está sendo atendido fora do campo o jogador do River. Veja só. Como está sangrando, é o Aymar que está sangrando, número 10 do River. Para poder continuar, não pode, né? Sangrando, não pode continuar jogando, né, Raid? É, a determinação da FIFA de 2 anos é exatamente essa. Sangrou, tem que se retirar. O Aymar que está sendo pretendido pelo Inter de Milão, mesmo time do Vampeta, do Ronaldinho.
por quem o River Plate já recusou uma oferta de 27 milhões de dólares, equivalente a mais ou menos 54 milhões de reais. Os dirigentes do River Plate disseram que por menos de 32 milhões de dólares não tem negócio. Aí a participação do Trota. São os primeiros 7 minutos de partida em São Januário. Aí vem o River, olha o Ortega. Com o Júnior Baiano, a proteção e a saída do Elton. Olha o momento lá, do Juninho com o Aymar. E na hora do lance eu disse, o Aymar ficou lá reclamando de uma cotovelada no nariz. E ela realmente aconteceu. Ele puxa, faz a falta, ele puxa o Juninho pelo calção. Foi marcada a falta primeiro do Aymar sobre o Juninho. E o Vasco com o Euler. Aí a participação do colombiano Yepes. Estão jogando com o Berisso. E a falta do Juninho Paulista. Jogadores no banco de reservas do River. Sala, Sarabia, Zapata, Garcê, Cuevas, Cardet e Franco. São os reservas do River Plate. Veja o trabalho do Berisso. Não jogou na Argentina contra o Vasco, estava suspenso. Saviola. Faz o levantamento para o Ángel Júnior, Baiano e o escanteio. Aí você está vendo o Américo Gallego, El Tolo, um jogador de meio de campo, campeão mundial com a seleção da Argentina. É o técnico do River Plate. Aí o colombiano Ángel. É muito bom na jogada aérea o Ángel. Veja ali ao lado do Odivan. Trabalho curto com o Aymar. Pressão do River, continua chovendo forte. Levantamento. Olha o Saviola, chegou para tirar o Clebson. Lá o Koldé para fazer a cobrança do lateral. Trabalhando a bola no campo de ataque, o time do River. Recuperação do Juninho Paulista e Juninho Pernambucano. Os dois Juninhos em grande fase com a camisa do Vasco. E o Romário livre pela direita. Aí está o artilheiro da Copa Mercosul com 7 gols. Ano passado fez 8 gols jogando pelo Flamengo, portanto Romário busca o bicampeonato da Copa Mercosul. Juninho Paulista adiantou muito, mas ele é um guerreiro. Sai jogando o River com o Aymar. Daqui a pouco, depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Ortega. Aymar, de novo no Ortega. Faz o levantamento para o Saviola, corte do Jorginho. Aí o Yeps com o Euler e a falta do Yeps sobre o Euler. Impresso o Vasco na cobrança, Romário acabou desarmado. Vem o River com o Koldé. Recebe o Aymar, cruzamento, bola desviada e vai pela linha de fundo. O toque do Jorginho. Aí o Paulo Miranda orientando o posicionamento dos companheiros na área do Vasco. Veja lá a preocupação do Elton. O Vasco já mandou uma bola na trave do River, que vem aí com o Ángel, chegou para tirar o Juninho Pernambucano. Domínio do Placente. E aí Júnior Baiano perdeu para o Ángel. Mas atrás do Trota. E a sobra do Juninho Pernambucano. Lindo toque de calcanhar do Paulo Miranda. Trabalho do Romário. Você vê o Romário fugindo da marcação dos três zagueiros, recuando bastante. Este é o Aymar, vem o River, Saviola. Pegou para o pé esquerdo, o Saviola pode disparar para a defesa do Elton. São 11 minutos do primeiro tempo, continua chovendo em São Januário. Vale uma vaga na decisão da Copa Mercosul. Olha o Koldé. Jogando com o Ángel. Vai para cima da marcação do Clebson. Aí o Ángel.
levou pro pé direito, trabalhou no Aymar, vai pra jogada individual, prepara o chute, a bola foi desviada pelo Paulo Miranda, escanteio para o River. Vai lá o Pablo Aymar para fazer a cobrança da falta do escanteio, favorecendo o time do River. Bola curta. Berisso. Olha o Koldé, chuta forte de fora da área. Ainda não entrou um contra-ataque do Vasco, né? Como pode ser mortal na velocidade dos dois juninhos e do Euler. Olha o Euler dominando. Que bola no Jorginho Paulista. Voltou no Euler, tirou do goleiro, levantou para o Romário. Romário vai chegar dominando. Pé direito do Romário, jogou pela linha de fundo. Entrou o contra-ataque do Vasco. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Topper, para você jogar o futebol dos seus sonhos. Quase o primeiro gol do Romário, quase o primeiro gol do Vasco. Ô Noronha, enfim, o primeiro contra-ataque do Vasco entrou justo. Tá, o primeiro foi o do Euler na trave, olha aí o River. Veja o Koldé. Trabalhando com o Ortega, chega o Divan. Romário está sentindo, né? Na dividida lá com o Trota. Aí o Aymar. Aperta a chuva. Chove muito em São Januário. Berisso com o Saviola. Esse fez o gol do River lá no jogo da Argentina. Olha o Saviola. Levantou na direita para o Ortega. Cruzamento, a chance do Placente. Bola saiu, não está valendo. O assistente já havia marcado lá no fundo, portanto. Vamos ver, ó. Zé Roberto Reit. Saiu, você percebe nitidamente que é o pé do jogador, ó, lá. E toca fora do campo. E demorou o árbitro, o Jorge, a marcar e sinalizar que já tinha paralisado a jogada. Aí o Lombardi pegou forte o Romário, né? Tô de olho no Romário aqui, já não tá mancando mais o baixinho. E o Paulo Miranda está fora do campo e trocando as chuteiras. Estava escorregando muito. Aí o Placente. Jogado com o Berisso. Levou pro pé direito, não dá pro chute. Trabalhou com o Ortega. E o escanteio favorecendo o River. Veja aí o Ortega. Ariel Ortega. Foi revelado no próprio River. Ele teve no futebol da Espanha. Negociação milionária com o Valência. Mas está de volta. Disputou duas Copas do Mundo. É titular absoluto da seleção da Argentina. Veja a cobrança do escanteio. Júnior Baiano. Lombardi mais atrás, agora com o Aymar. Vasco todo fechado. Aí Ortega. Mais atrás o Berisso. Faz o levantamento no comando para o corte do Odivan. Voltou no Ortega. E o Nasa. Tem o chute longo. E aí a falta. Sobre o Juninho Pernambucano, primeiro cartão amarelo para Berisso no jogo, José Roberto Reit. É, um cartão amarelo mais do que merecido. Olha a pancada que ele dá, olha no momento em que ele gira, olha lá, ó. Ele sabe que não vai dar a bola, ele atinge o Juninho num contra-ataque e a jogada do Vasco da Gama. Então o árbitro tem que ficar ligado também nesse tipo de característica para evitar uma situação difícil para as equipes. A pancada que o Romário levou também é típico do jogador argentino. Quando ele sente que tem um jogador que já tem problemas, ele vai e tenta atingi-lo. E foi o que aconteceu, pegou o Romário e agora pega o Juninho. Agora Noronha, é sempre um componente importante o emocional num confronto Brasil-Argentina. O Vasco, que tem essa vantagem, vai ter que ter muito controle, né, Sérgio? De certa forma, o que está acontecendo é previsto. O River partiu todo para o ataque, tem muito mais a bola, mas o Vasco em dois contra-ataques
conseguiu pegar a defesa do River aberta. O Euler chutou a bola na trave e o Romário perdeu uma chance. E você vê que o jogo, a história do jogo era prevista. O River tinha que sair pro ataque para vencer o jogo e o Vasco aproveitar os espaços que o River dá quando ataca e vem em massa. Aí saindo na maca o Juninho para ser atendido fora de campo. O Romário, esse foi naquele lance do Euler. Ficou bravo o Romário, passando ali orientações. Veja lá o Euler, evitou a saída de bola pela linha de lado, mas acabou deixando de presente para o Lombardi. Aí o Ortega. Veja lá o Ortega. Aí Placente, canhoto, pega forte com a esquerda. Tentou jogar o comando para o Angel. Saviola, a posição do Saviola é legal. Cruzamento para o Angel de cabeça. E a bola foi pela linha de fundo. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Skol, a cerveja que desce redondo. Amanhã o Globo Repórter viaja pelo Rio Amazonas e mostra sua surpreendente e exótica natureza. Amanhã, depois de Laços de Família, no Globo Repórter. E o Juninho já está de volta, tudo bem com ele. E o River apertando com o Placente. Chegou tirando o Nasa. Juninho Paulista, que gol fez na terça-feira contra o Bahia. Classificando o Vasco, gol da vitória do Vasco. Paulo Miranda. Chove forte em São Januário. Chove tanto que o preparador de goleiros, Paulo César Cusumano, a todo instante vem aqui na beira do campo alertar ao Elton para ele tomar cuidado com a bola molhada. Olha só, o Ortega tentou o drible no Odivan. Era o Angel nessa jogada. Ele tentou o drible para cima do Odivan, botou de um lado para receber do outro. E a falta sobre ele, José Roberto Reit. Você vai reparar que o Odivan não consegue a bola. Ó. Ele aí impede, joga o braço esquerdo e impede a progressão do jogador argentino. Mas não foi esse cinema todo aí de ter tido pego no rosto. Pegou no peito, nitidamente, nós acabamos de ver. E a falta é boa para o River. Ele quase contra o gol do Vasco. O River tem bons cobradores. O Aymar fez contra o Flamengo um lindo gol, porém o Aymar gosta da cobrança mais colocada, né? Mais pro lado esquerdo. De qualquer forma, é excepcional cobrador de faltas o Aymar. Veja ali o posicionamento da barreira, o círculo dos 9 metros e 15, a distância regulamentar para você curtir. Vai lá o Aymar na cobrança. Barreira na posição adequada, partiu o Aymar. Bola tocou na barreira e não saiu. Foi lá o Clebson evitar a saída de bola pela linha de fundo. Lombardi com Yepes. Ortega. Aí na linha de fundo. Que lindo corte do Ortega. Acabou perdendo a passada e o Odivan chega limpando. Aí o Ortega mereceria até uma advertência, porque ele tentou cavar uma penalidade. Ele se joga nitidamente. Paulo César Guzmão, preparador de goleiros do Vasco, todo preocupado ali com o campo molhado. Como já informou o Renato Ribeiro, está lá passando instruções ao goleiro Elton. Ortega. Ela vai sobrar com o Trota e o Nasa chega tirando. Odivan, tem ninguém na ponta direita no ataque do Vasco. Com a evolução do material, né? Hoje a bola tem um material sintético, então ela não fica encharcada. Muda um pouquinho o peso, fica um pouco de água na bola. Mas não como antigamente, que aí era um problemão, né? Antigamente era couro puro, né? Agora não encharca, mas desliza, né? E também a evolução das luvas, né? Com aquele material aderente para facilitar. Mas desliza, tem razão o Noronha. Veja o trabalho do Aymar. E o corte do Júnior Baiano. Quase teve dois bons ataques. Primeiro com o Euler, a bola foi na trave. No segundo, um contra-ataque rapidíssimo com os Juninhos e o Euler. E o Romário mandou para fora. E o River vem aí.
Olha o Aymar Júnior baiano. Paulo Miranda está reclamando com os zagueiros do Vasco. Jorginho Paulista. Jogada no Euler. Lombardi na marcação. Botou na frente. Lombardi vai. Euler aperta. E mesmo caído, Lombardi leva melhor. E daqui a pouco, depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Aí vem o River com o Saviola. 0-0 é o jogo. Olha o Saviola. O Vasco vai conquistando a segunda vaga na decisão. A primeira é do Palmeiras. Se o Vasco chegar lá, o Brasil, o futebol brasileiro repete pelo terceiro ano em três edições da Copa Mercosul a decisão. Decisão brasileira. Palmeiras e Cruzeiro, Flamengo e Palmeiras. E agora, por enquanto, Palmeiras e Vasco. Está impedido lá o Koldé. É o que está marcando a arbitragem. Um dado importante também, Luiz, é a qualidade do gramado, que apesar da chuva muito forte, das sequências de jogos do Vasco, ele está muito bom, a bola está correndo e sem nenhuma poça. Informação legal para você que gosta do esporte, hoje na Copa do Mundo de Tênis, o Gustavo Kuerten, o nosso Guga, recuperou a contusão, jogou e venceu. Venceu o Magnus Norman por 2-0 e está no páreo o Guga, lutando para chegar à fase semifinal da Copa do Mundo. Diferentemente dos outros torneios, são grupos com quatro tenistas. Mesmo perdendo o primeiro jogo, o Guga está no páreo, pode conseguir a classificação. Joga amanhã contra o russo Yevgeny Kafelnikov. Russo que tirou o Guga das Olimpíadas. Olha o Juninho aí, levantando para o Romário. A chance, Romário defendeu, Bonanno! Olha a volta no Euler. Aí vem o Euler, balança o corpo. Agora vai a linha de fundo, Euler. Cruzamento saiu fraco. São 23 minutos do primeiro tempo em São Januário. 0 Vasco, 0 River. Campeonato Brasileiro, Palmeiras e São Paulo 0-0. Grêmio e Sport do Recife também 0-0. Palmeiras e São Paulo definindo jogo de volta das oitavas. E Grêmio e Sport, primeiro jogo das quartas de final. Ortega, Saviola, levantamento no Anvil, fechou para tentar o toque o Saviola, bola passou por todo mundo, o Elton vai sair da área e decididamente mandou a bola lá na galera. Vai para fazer a cobrança lá o Saviola. Ô Luiz, tem uma irregularidade, quem jogou essa bola que tem jogo veio do banco do River, não é a bola oficial da partida, então o árbitro tem que ficar ligado nisso. E aí a falta sobre o Saviola. Vai lá o Ortega para fazer a cobrança. É o futebol argentino de catimba, sabe tudo, né? Sabe. Os caras já. Eu também sei muito. Foram muitos anos lá. Isso aí realmente, se você não ficar ligado, entra. É uma bola murcha, uma bola irregular, enfim, tudo isso. Ainda mais hoje com tantas bolas no jogo. Olha o Ortega, Elton! Foi na gaveta essa bola. O Juninho pernambucano estava ali no canto direito, né? Na trave. Mas o Elton talvez não desse pro Juninho, hein? Foi lá e fez a defesa. Sensacional. Aí voltamos, estamos. A gente tava revendo o lance, mas o River chegou de novo. Tem pressa, claro, o River. Vem o Vasco aí com o Romário. Jorginho Paulista. Juninho pernambucano, vem o Vasco, Romário se manda, vai para a área. Aí a bola na esquerda para o Jorginho, acompanhou o Koldé e ficou com ela. Está jogando o River com o Berisso, 0, Vasco 0 River. O Vasco vai conquistando a classificação, pode perder até por 2 gols de diferença. Veja Romário, esse é o Clebson. Então, Jorginho Paulista se mandando como se fosse atacante. É um gás o Jorginho Paulista. Aí Juninho Paulista. Levantou no Romário, botou na frente, saiu Bonanno. E no Morumbi o Palmeiras faz 1-0 com Tuta batendo o pênalti.
O pênalti foi do Maldonado em cima do Galeano no intervalo. Você vai ver esse lance. Olha o lance do Romário. Olha. Com o peito ele já driblou o zagueiro. Eu achei que ele tinha sido puxado. É, efetivamente foi. Aquela entradinha e tal, que você vai e impede, mas independente se a bola tinha sido cumprida. Mas foi puxado. Então, pênalti, José Roberto Reit? Eu diria, é um lance muito complicado, Luiz, porque o árbitro não tem essa visão lateral. É uma jogada que o cara dá um toquinho, mas que ele foi puxado, foi. Mas você define como um contato tolerável esse? Eu defino como um contato tolerável. Porque o futebol é um jogo de contato, né? Um encosta no outro, bota a mão, quer dizer, não tem como. Isso faz parte do futebol, diferentemente de outros esportes onde o contato não faz parte do jogo, não está na regra. Tanto foi tolerável que o Romário nem esboçou a reação nenhuma. Aí o Koldé. Recebe na frente o Koldé. E o juiz marca a falta do Juninho Paulista sobre o Koldé. E ela é muito perigosa, favorecendo o River. Olha o lance aí, Reit. É, você vê que o jogador tem a posse da bola, ele é disputado e atingido realmente, derrubado faltosamente. Olha lá, esse lance aí, por esse ângulo, percebe-se nitidamente. Eu repito que o River tem bons cobradores. O mais habilidoso é o Aymar. Mas Ortega também bate bem. A preocupação do Elton se justifica. Exatamente os dois. Ortega e Aymar estão posicionados na cobrança. 28 minutos. Aymar vai saindo, deixou para a cobrança do Ortega agora. Vai lá o Ortega, para a bola o Ortega. Globo, 35 anos, no coração do Brasil. Embratel, plano sempre 21. Inscreva-se e economize. E logo depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Portanto, lá no Morumbi, o Palmeiras fez 1-0 já no show do intervalo. Você vai ver o lance do pênalti, a cobrança do Tuta. O empate lá não classifica mais o São Paulo, né? O São Paulo se classificaria com 0-0. Se for 1-1 nas faltas cometidas, 7 pelo Vasco, 3 pelo River. 4 delas do NASA. Mas foram 1-1 em São Paulo, completando o jogo. A decisão da vaga será nos pênaltis. São regulamentos distintos, Copa Mercosul e Campeonato Brasileiro. Na Copa Mercosul não há como critério para desempate o gol feito na casa do adversário. No brasileiro, sim. Mais uma falta do NASA, quinta dele no jogo, sobre o Ortega. E o Vasco vai permitindo que o River tenha essa liberdade de trabalhar a bola na intermediária para o ataque. Mais uma vez, a bonita imagem de São Januário, recebendo um grande público. Torcedor do Vasco cumprindo o seu papel, incentivando o time nos momentos decisivos. Ortega. Olha o Juninho Paulista. E o Romário com o Lombardi. O Lombardi já é a terceira que ele chega por trás forte no Romário. Aí o árbitro tem que se ligar nisso. Aquilo que eu já chamei a atenção anteriormente. O jogador argentino, ele usa de todos os artifícios que ele possa, legais e ilegais. E no caso específico, já é a terceira pancada que o mesmo jogador atinge o Romário. Tem uma hora aí que vai quebrar. E o pior, nem advertência verbal receber. Já era jogada de cartão amarelo. Sérgio Noronha, o Vasco deve continuar desta forma, jogando com esta calma, com esta tranquilidade, é isso mesmo? Olha, o Vasco está jogando com calma, o Vasco está sendo pressionado pelo time argentino, que partiu para cima, domina, tem mais a bola. Agora, o engraçado é que o argentino tem mais a bola e o Vasco teve as melhores oportunidades. Ali o Aymar jogando com o Angel, novamente com o Aymar. Pelo jogo na direita, agora buscando o Koldé. Ortega vai para a área, ele tenta jogar no individual, faz o breque o Koldé. Recomeça com o Aymar, levou para o pé direito, o Aymar pode disparar, o chute, a bola toca no Jorginho Paulista. E é escanteio favorecendo. O Nasa está caído no meio do campo, por isso o jogo está paralisado. Escanteio favorecendo o River, o Nasa vai ser... Agora você vê... O Jorginho caído ali depois da bolada que levou. Nas finalizações, 3 do Vasco
e 12 do River Plate. E claro que esse número retrata o maior tempo de posse de bola, a insistência, até a necessidade que o River tem de vencer o jogo. Como eu disse, o River partiu para cima, chutou mais, dominou o jogo até agora, indubitavelmente. Agora, os três chutes do Vasco foram três boas oportunidades. É aquela história do time que ataca em massa e que tem, de repente, deixa, de repente, espaço para o contra-ataque do adversário. É a história desse jogo. E nós vimos que o Angel acertou o Nasa. O Nasa está sendo atendido. Nós já mostramos para você. E Pablo Angel, de passagem, acertou um soco, um tapa ali no Nasa. E mesmo o River tendo uma boa atuação, o técnico Gadiego está bastante irritado aqui no banco. Já chutou os microfones, agora está brigando com o árbitro reserva. Ele está irritadinho, o Américo Gadiego. Estamos vendo o lance aí do Angel na passagem com o Nasa. A imagem grifada para você, e com o braço direito ele realmente atinge o Nasa. Ele primeiro também é puxado pelo Nasa. Escanteio para o River. Brasil e Argentina, jogo de rivalidade. Vale uma vaga na decisão. Pode se segurar aí na poltrona, no sofá, na cadeira, porque vai ser assim até o fim. Levantamento para o Angel. Bola sobra no Yepes. E o Elton sai lá para fazer a defesa. Ronaldinho Gaúcho batendo falta. É, olha ele decidindo a favor do Grêmio, como fez contra a Ponte. Grêmio 1, Sport do Recife 0. Já no show do intervalo, você vai ter os lances. Porto Alegre já em fase de quartas de final. Primeiro jogo, Juninho Pernambucano. Olha o Juninho, passou o Juninho Paulista. Agora tocou no Trota. E o Nasa já retornou. Tudo bem com o Nasa, o Trota ficou ali se desentendendo com o Juninho Pernambucano. 33 minutos. Veja aí o Juninho Paulista. Passou o Jorginho. Juninho vai para a jogada individual. Trouxe na diagonal, mas aí adiantou muito. Agora saiu do comando do Juninho. Ô Luiz, um detalhezinho. Eu percebi a jogada ali do Juninho, do trote em cima do Juninho. E o trote deu um pontapé no Juninho. Agora o Vasco, que está jogando em casa, não pode entrar na pira do argentino. Porque isso eu sei como eles são useiros e vezeiros de fazer. Eles tentam tumultuar, entram para a pancada. É a jogada do que o Nasa sofreu, aquela agressão. Também é esse tipo de jogada que eles vão provocar. Então o time do Vasco tem que ficar calmo, tranquilo e não entrar na deles. É, o torcedor do Vasco, né, os jogadores, eles têm que ter em mente o jogo contra o River da Supercopa de 97. O River venceu aqui por 2-0. O River tinha um time espetacular, o Vasco também. Time com Marcelo Salas, etc. E o River venceu por 2-0, houve uma agressão do Edmundo ao goleiro do River, o Edmundo foi expulso, São Januário, o estádio foi interditado pela Confederação Sul-Americana. E o River venceu o jogo. Não adianta o Vasco entrar nessa pilha, porque a provocação faz parte. O argentino provoca de uma forma calculada. Olha o Nasa. Ortega fica com ela. 34 minutos. Olha o Ortega. Com velocidade, vai para a área, tentou direto para as mãos do Elton. Veja lá o Juninho com o Trota com o pé esquerdo, chutando o Juninho. Right. Trota se desculpa, veja, isso é que eu chamo de ser calculista. E aí o time da Argentina com o Angel levou para a esquerda o chute, Elton! O chute do Angel! Jogou pela linha de fundo, toque do Aymar para ele, levou para o pé esquerdo no cantinho, olha o Elton. Pressão do River, 35 minutos. Ali o Ortega. Bola desviada, vai sobrando com o Elton. Faz a ligação com o Juninho Paulista, Perisco está na marcação. Paulo Miranda livre. E lateral favorecendo o River. E o Paulo Miranda ficou reclamando com o Juninho Paulista, mas a bola ficou ali na água, no campo molhado. Aymar. Aí o Angel. Novamente o Aymar. Tem o Saviola na esquerda. Marcado pelo Juninho Pernambucano. Tentou no Coudet. Chegou legal o Jorginho Paulista.
Agora voltou no Berisso, chute, foi lá o Elton. E a bola escapou, o chute do Berisso, longo. E é mais um escanteio. Agora Alisa. O time argentino começa a criar oportunidades também. A lei do domínio está chegando. O Vasco, por enquanto, vai conquistando a classificação. Ortega na cobrança do escanteio. Bola volta no Aymar. Jogou o Clebson, o argentino queria um pênalti. Clebson passou mal. De presente para o Koldé. E aí Paulo Miranda. Foi lá na raça e ficou com ela. Tem o Juninho Paulista na esquerda. O Pernambucano na direita. Veja ele aí. Aí tem espaço o Juninho Pernambucano. Abriu o Euler. Juninho Pernambucano levou. Jogou no Paulo Miranda. Muito forte. Saiu o Bonanno. Mais uma vez o talento de Ronaldinho Gaúcho. Agora Grêmio 2, Sport 0. Um lindo gol, hein? Termina o primeiro tempo, aqui vem o River, também em andamento no Morumbi, o Palmeiras vai vencendo o São Paulo. Termina nesse instante 1-0 Palmeiras. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Itaú, o lugar certo para investir o seu dinheiro. Figo, Zidane e Rivaldo, um desses três craques indicados pela FIFA, vai ser eleito o melhor do mundo. Para você, o melhor do mundo é um desses três ou outro craque que não está na lista? A escolha do torcedor, domingo, no Esporte Espetacular, que começa às 9 da manhã. O Romário não concorda com essa lista. Essa semana ele disse que não entende como jogadores como ele, o Ortega, aqui do River, e o Riquelme, do Boca Juniors, não estão nessa eleição. É, por enquanto os jogadores que atuam fora da Europa estão discriminados pela FIFA, digamos assim. Aí o River segue a pressão com o Koldé. Tem um chute cruzado. Toca no Jorginho Paulista. E a lateral para o River. Segue a pressão do futebol argentino sobre o brasileiro aqui em São Januário. Aymar, Ortega, os craques do time do River. São 7 jogadores pretendidos por equipes do futebol europeu. Vai lá o Saviola. Berisso. Ortega girou. Passou Aymar, é para ele. Levou para o pé direito. Aymar, o lance, o chute vem do Saviola. E agora toca no Olivan. A dúvida ali entre os atacantes do River. Quem vai finalizar? Ajudou o posicionamento da jogada. Olha só, o Aymar chega. Será que chuta o Aymar? Será que chuta o Saviola? E o Odivan cercou. Escanteio já cobrado. Ortega e o tiro de meta. Eu acho que todos eles, tanto o Saviola como o Angel, o próprio Ortega, eles tocam demais a bola, né? Eles custam a chutar, tocam demais, eles enfeitam muito a jogada. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Guaraná Antártica, sabor pede, tudo pede Guaraná Antártica. Os passes errados, 8 do Vasco, 17 do River. Tomara tirando a água. Aí, portanto, nos passes errados, claro, o time do River tem mais a posse de bola. Evidentemente que está sujeito a errar mais passes. Já já tem o show do intervalo para você. Os gols do Campeonato Brasileiro. Grêmio vai largando com o pé direito nas quartas de final. Vai vencendo o Sport do Recife com 2 gols do Ronaldinho. 2-0 para o Grêmio. E o Palmeiras vai eliminando o São Paulo, vencendo por 1-0. Gol do Tuta. Aí o Clebson. Tem o Paulo Miranda. Romário passou. Vamos ver o Paulo Miranda. Virou no Euler. Levantou na direita com o Juninho Paulista. Dominou bonito com o estilo. Pé esquerdo, o chute não saiu legal. Aí o Euler. Para o Jorginho Paulista. Clebson está na área. Cruzamento, Placente. Aí sai jogando Placente. A falta do Juninho Paulista sobre ele. 41 minutos. Olha a galera do Vasco. Presença marcante.
para incentivar o time, buscando a decisão da Copa Mercosul, feito inédito na história do Vasco. Aí o Aymar. Perisso trabalha com o Ortega. Em cruzamento do Ortega, desvio do Clebson, o suficiente. Jogador do Rio que não toque com a mão do Clebson. Perisso está lá pressionando o juiz do jogo. José Roberto Reit, arbitragem do Jorge Larionda do Uruguai, foi boa no primeiro tempo. Vamos acompanhar esse lance para ver o que acontece. Olha lá, é de cabeça, legal. É, a arbitragem dele está aceitando. Está aceitando essas reclamações, os pontapés, as entradas sem bola, duas entradas, uma no Pedrinho, no Juninho, perdão, a outra no Nasa. Ele está administrando o jogo. O importante é que a equipe do Vasco não está entrando na pilha dos argentinos e com isso consegue levar a partida. Mas não tem comprometimento no jogo. O Juninho Paulista tomou a bola do Koudé, sai jogando com o Nasa. Minutos e 40, 0 Vasco, 0 River, resultado que vai classificando o Vasco para a grande decisão da Copa Mercosul. Placente, aí o Berisso, a inversão buscando o Koudé. Júnior Baiano estava sozinho, mas preferiu dar um chutão lá nas sociais do Vasco. E o Romário, que estava vendo a jogada com o mesmo ângulo de visão da gente, ou seja, sabendo que não tinha nenhum contrário, nenhum jogador do River, não gostou. Corte do Odivan. No vazio lá para o Nasa. Está livre o Romário aí no círculo central, mas houve a falta, favorecendo o time do Vasco. Vão ser 3 minutos de acréscimo. Estamos com 43 minutos e 40, vamos a 48 no primeiro tempo. Diminui a chuva em São Januário, no Rio de Janeiro, mas ainda continua. Juninho Pernambucano. Juninho Paulista. Entre quatro jogadores, ele mesmo assim consegue o cruzamento para a defesa do Bonanno. Aí o Placente. 44 minutos do primeiro tempo. Vamos a 48. O Vasco que não perdeu nenhuma partida na Copa Mercosul, jogando no Rio de Janeiro, sustentando esta invencibilidade na Mercosul. Olha aí o Aymar. Ortega. Cruzamento direto para as mãos do Elton. Sérgio Noronha. Era zero. Jogo movimentado no primeiro tempo, Noronha. Jogo inteiramente do River no primeiro tempo. O Vasco conseguiu três oportunidades em contra-ataque, mas o River dominou o jogo inteiramente. Teve mais a bola, pressionou. Apenas um excesso de toques por parte dos atacantes do River. E logo depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Já já no show do intervalo, gol do Palmeiras no Morumbi, vai vencendo. Palmeiras que vai fazer a decisão da Mercosul contra, por enquanto, o Vasco. Olha o Ângel, jogando no Saviola. Agora vai ficar lá no Koudé. O Romário estava ali próximo, mas... Olha o Romário, não quis saber de lá marcar o Koudé, não. Romário que, como capitão do time, incentivou, reclamou, gritou muito com os jogadores. Olha lá o Koudé. Pegou o Jorginho Paulista. Mas havia o impedimento. O jogador saiu da linha de fundo, pesada a bola do setor. E voltava. No momento que ele voltou, o árbitro, o assistente no caso, o Carlos Lopes, pegou o impedimento bem marcado. E o Romário está lá passando instruções para o time. Olha o lance do impedimento aí. Impedimento, você vê que a bola quando é lançada, o jogador no meio impedido. Ele corre em direção à bola, participa da jogada. Isso é o que importa. Se tivesse ficado parado, permitido que seu companheiro entrasse, seria uma jogada legal. Já no show do intervalo, os dois gols do Grêmio. No intervalo, o jogo em Porto Alegre, o Grêmio vai vencendo com dois gols do Ronaldinho.
Vai vencendo o Sport do Recife, do técnico Leão. Leão da Ilha. 2-0. Nada definido, né? Esse é o primeiro jogo das quartas de final. Vai lá o Ortega. Elton está jogando com o Paulo Miranda. Vamos nos aproximando dos 47 minutos. Vem o Euler. Aí teve liberdade, teve espaço. Lombardi na marcação. Juninho Paulista faz a aproximação. Euler leva. Pode tentar o chute daí. Corte do Trota. Aymar. Vai passar o Ângelo no comando. Saviola está na esquerda. Aymar jogou no Ângelo. Protegeu, tentou no Ortega. E o Jorginho Paulista atento. Tirou. Paulo Miranda. Aí o Euler. Outra vez o Paulo Miranda. 47 minutos e meio. Já já o show do intervalo para você. Os lances do primeiro tempo. Vasco mandou bola na trave. O River teve grandes oportunidades. Os gols do Campeonato Brasileiro. Palmeiras 0. Palmeiras 1, São Paulo 0. Grêmio 2, Sport do Recife 0. E outras atrações no nosso show do intervalo. Olha o Juninho Paulista aí. Recebendo, tentou o drible. E o Iepes dominou. Luiz marcou falta do Juninho Paulista no Iepes. Quando nesse instante, Jorge Larionda apita fim de papo no primeiro tempo. 0 Vasco, 0 River. O show do intervalo começa com Renato Ribeiro e Eric Faria. Vamos conversar aqui com o Júnior Baiano. Baiano, o Wright, o nosso comentarista, observou que os argentinos... Diferença que estará na decisão da Copa Mercosul para enfrentar o Palmeiras. Autoriza Jorge Larrionda, da bola rolando. Começa o segundo tempo em São Januário. Aqui vale uma vaga na decisão da Mercosul. Os outros jogos são pelo Campeonato Brasileiro. O Grêmio é o primeiro jogo, está 2-0. E o São Paulo, como eu já disse, está perdendo para o Palmeiras por 2-1. E o empate 2-2 não resolve mais para o São Paulo. Esse empate é do Palmeiras. Empate a partir de agora classifica o Palmeiras lá no Morumbi. Impressionante esse Palmeiras, o Operário Palmeiras. Algumas denominações para esse Palmeiras que tem uma folha de pagamento reduzida, um time sem estrelas. Mas está também de bem com a torcida. Vai ser o adversário aí, por enquanto, do Vasco na decisão da Copa Mercosul. Lotado São Januário. Aí vem o Vasco com o Romário. Veja o Euler. Ninguém na área no ataque do Vasco. Agora sim o Romário. Jogou no Juninho Paulista, a chance do chute. Argentino que abre as pernas e pula de costas, mata o goleiro Bonanno, mata, tira inteiramente a visão do chute do Juninho Paulista. Vem aí o River com o Aymar, cruzamento para o corte do Clebson. Aí o Juninho. O Berisso queria falta ao Juninho, mandou seguir o juiz do jogo. Agora a situação do Vasco fica até mais confortável. E o Ramo vem aí. Veja o colombiano, vai pra área. Gostou de boa na marcação, ele errou o passe em massa. Que finta, hein? Romário de primeira, que bola do Romário pro Juninho Paulista. Que bola do Romário, que percepção. Euler está no comando.
Jogou no Romário. Mais um giro. Juninho pernambucano. Chegou fácil o Vasco. Olha o Juninho. Driblou. E a falta. O Vasco vem com tudo no segundo tempo. E eps, pegou o Juninho pernambucano. Falta é ótima para o Vasco. E o delírio da torcida vascaína. Veja a preocupação do Bonanno. Ali o Romário. O Romário tem treinado muito ultimamente. Cobrança de falta. E os dois Juninhos, o pernambucano e o paulista. O Juninho disse, bate você. A leitura labial ali. Aí o Romário apontou para a bola, apontou para o Juninho. Claro, o Romário de costas. Olha o Romário. Partiu para a bola. Jogou no Juninho paulista. E o Placente fica com ela. A situação continua a mesma na Copa Mercosul, diferentemente do Campeonato Brasileiro. Gol fora de casa não é critério para desempate, enquanto você está revendo o gol do Juninho. No cantinho, inapelável. Então o River tem que vencer por 3 gols de diferença para levar a disputa para os pênaltis. Tem que repetir o placar de Buenos Aires. Daílson diminui. Grêmio 2, Sport do Recife 1. Foi importante do Sport, hein? Aí Juninho pernambucano. E a falta sobre ele. Foi o quarto gol do Juninho paulista na Copa do Mercosul. Nasa jogou no Euler. Por cobertura, jogou pela linha de fundo o Euler. Vamos ao gol do Sport do Recife na tela da Globo. Portanto, agora 2-1. O Sport diminui a diferença. Um gol a diferença. Por exemplo, 1-0 para o Sport no Recife, no segundo jogo, classifica o time pernambucano. É ensurdecedor o grito do torcedor do Vasco. Vem o River com Ortega. Jogando para o Ángel. O Elio Júnior baiano tirando da área. E a quarta vez que o jogador argentino, quando sente que a bola não lhe é favorável, ele se joga na área. O árbitro está deixando passar lá. Não é nada, não existe nada, nenhuma irregularidade, ele se jogou. E o árbitro tem que paralisar a jogada e o Sportivo com o cartão amarelo. Está jogando o Juninho paulista, sempre guerreiro. Aí o Romário pela direita, com o pé esquerdo, passe do Juninho. Romário, de primeira no Juninho pernambucano. Olha a chance de mais um para o Romário. Chegou para tirar o Placente. Olha a volta no Paulo Miranda. Vai para a jogada individual e acaba desarmado. A verdade, Sérgio Noronha, é que o River agora dá o contra-ataque de uma vez para o time do Vasco. Claro, o desespero aumentou com esse gol do Vasco logo no início. E aí fica aberta. Opa! Fica aberta aí a porta para o contra-ataque do Vasco. E aí o cartão amarelo para o Paulo Miranda. O Paulo Miranda recebe o cartão porque segurou. Em contrapartida, o jogador argentino deu-lhe um soco. E o árbitro, para paralisar a jogada e marcar e dar o cartão amarelo para o Paulo Miranda, no mínimo teria que sair o cartão amarelo também para o jogador argentino, que no caso ali era o Aymar, se não me engano. É ele mesmo. Está chegando lá o Jorginho Paulista, o Paulo Miranda, e outra falta sobre o Ortega. Já leu Ariel Ortega posicionado na cobrança da falta para o River. No confronto Brasil e Argentina, vai dando o Brasil na decisão da Copa Mercosul. Palmeiras já está lá e está muito próximo também da classificação do brasileiro. Vai vencendo o São Paulo por 2-1 no Morumbi.
faz essa finta no Angel e o torcedor do Vasco vai à loucura. Bola sobra com o Placente. Bom lance do Placente. Antônio Ortega e a falta sobre o Placente cometida pelo baiano. Ele marca o tiro livre direto. Agora o Lombardi, numa disputa de bola com o Romário, a bola já havia tocado, deu um outro pontapé no tornozelo do Romário. Quer dizer, o negócio tá ficando chato, né? Tem o chute longo, Elton! Bola voltou. Aí o Koldé, desarmado. Jogou o Jorginho Paulista, jogou no Euler. Mais um contra-ataque do Vasco. Jogadores do River, como uns loucos. A correria aí para cima dos atacantes do Vasco. Juninho Paulista, Romário fica na direita. Olha para o Romário, tenta o chute direto. Bonanno! Que bomba do Romário! No peito do goleiro da Argentina. Aí o Euler. Mandou seguir o juiz nesse lance ali. O Lombardi e o Ortega na marcação do Euler. Veja o trabalho do Berisso. Daqui a pouco, depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Trabalho do Koldé, jogando no Angel. Angel jogou no Aymar. Olha o chute do Aymar para a defesa do Elton. Tem só 21 anos o Aymar. E ele é dono de um temperamento muito forte, depois de uma briga com a imprensa argentina. Juninho pernambucano, botou na frente, vai na velocidade. Tá marcando só o tiro de meta. O Jorge Larrionda. O Osvaldo invade o campo pedindo pênalti. Vamos ver o lance aí. Height. Olha, ele foi tocado, o Juninho Paulista tinha, o Juninho tinha tocado a bola lá. Ele aí é derrubado, ó, nesse momento. Foi pênalti, não tem o que discutir. Pênalti. Árbitrozinho vagabundo esse, não vale a passagem que pagaram pra ele. O Eric vai completar a informação do Aymar já já pra você. Ortega. Jogando no Koldé. Aymar. Mais uma vez no Ortega. Aí levantou para o Koldé. Júnior baiano com o peito. Jogando no Elton. Então concluindo, Luiz, o Aymar, apesar de muito talentoso, ele tem um temperamento muito forte. Há 2 anos ele não dá uma entrevista, ele não conversa com a imprensa argentina. Juninho Paulista, o autor do gol do Vasco. Agora tocou no pé esquerdo dele, saiu do raio de ação na hora do chute e errou o passe. Contra-ataque do River com o Angel. Vai para cima do baiano, levou para o pé direito, disparou o chute. Elton vai lá para defender. E a bola não sai, é lá e cá. Mais uma boa defesa do Elton. Olha o Paulo Miranda, botou com muita força na frente. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Topper, para você jogar o futebol dos seus sonhos. E daqui a pouco, logo depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Olha lá o Saviola, Júnior Baiano com ele. O escanteio favorecendo o time do River. Campeonato Brasileiro, Grêmio 2, Sport do Recife 1, quartas de final, primeiro jogo. Oitavas de final. A definiu o adversário do São Caetano no Morumbi, São Paulo 1, Palmeiras 2. O empate de 2-2 classifica também o Palmeiras. Portanto, o Palmeiras vai seguindo no Campeonato Brasileiro. Vai lá, Elton. E a falta do Juninho. E o Elton já está lá para orientar a formação da barreira. Veja como o Juninho chega forte e derruba o Aymar. E ali é a posição adequada para o Aymar. É a posição preferida deste que está ajeitando a bola. Vamos ver a distância da barreira? Correta.
Vai para a cobrança o Aymar. E aí a falta cometida sobre o Juninho pernambucano. Vai dar o Vasco para fazer a cobrança da falta. Veja de novo o lance. Amanhã, o Globo Repórter viaja pelo Rio Amazonas e mostra sua surpreendente e exótica natureza. Amanhã, depois de Laços de Família, no Globo Repórter. E a chuva não para um instante em São Januário. Chove muito. Mas a chuva não é capaz de esfriar o torcedor do Vasco. Aí Berisso. Levantamento para o Colbe. E o corte do Nasa. Escanteio para o River. Levantamento e é só tiro de meta. Câmera mais em ação. O gol do Vasco para você. O gol do jogo. Juninho recebe. Aí pega de primeira. Que bonito. No cantinho. Mais um lindo gol do Juninho Paulista. Aos 27 anos, 1,67m. Ele é mais baixo que o Romário. O Romário tem 1,69m. São os baixinhos infernais do time do Vasco da Gama. Nesse momento, o River Plate faz a sua primeira substituição. Sai o número 7, Saviola. Entra Cardetti, que também é atacante e tem 3 gols na Copa Mercosul. Cardetti, número 19. Saindo Saviola. Aí o Juninho Paulista ficou com a bola. Jogou no Romário. Tem o Euler na direita. Lance individual do Romário. Que pintura. Olha, sobra no Euler. Vai na linha de fundo. Levanta. Pro Romário. Chegou para tirar o Trota. Vai brigar o Juninho Paulista. Vem o time do River. 19, Cardetti. Saiu Saviola, número 7. É a única modificação, por enquanto, no jogo. Júnior Baiano, estou contra o corpo do Anvil. Deixou seguir o juiz do jogo. Aí o Aymar. E a falta do Paulo Miranda. E agora o Cardetti e o Juninho Paulista. O Cardetti agrediu o Juninho Paulista. O juiz está expulsando os dois. A falta está sendo cobrada, não está valendo. E para o Vasco, perder um jogador. Da importância do Juninho Paulista para a decisão. É isso, é o futebol argentino. Aí, princípio de confusão, José Roberto. E eu chamei atenção para isso, que os jogadores não deveriam entrar na pilha. Eles são zeros em fazer esse tipo de comportamento. Tenho essa experiência de longas rodadas pela Argentina em Copa Libertadores da América. Resultado, o Juninho Paulista, um jogador que não bate ninguém, não dá em ninguém, capaz de fazer um gesto, é expulso porque levou, foi agredido e levantou naturalmente o jogo. Foi em cima do jogador. Resultado, o árbitro estraga, né, o jogo, porque não teve pulso de coibir no momento exato, na hora que as coisas aconteceram, principalmente no primeiro tempo. Nós mostramos no intervalo 3 jogadas de agressão que passaram batido. O Juninho Paulista não se conforma, ele está inconformado com a expulsão. Depois desse lance aí do Aymar, o Aymar ficou ali, fez uma firula na frente do Paulo Miranda. Paulo Miranda foi e definiu com falta a jogada. Olha, ele empurra o Juninho. Olha só, o Juninho reage. E o Codê faz isso aí. E foi expulso por isso. E o River pode diminuir com o Ortega chutando. Olha, toca no corpo do Jorginho Paulista. Mas é expulsão do Juninho Paulista, José Roberto Reit. É aquilo que eu disse, absurda. E ele foi puxar aquela outra, só entrada para vermelho. Não tem que pensar duas vezes. Perfeito, vai mostrar. É isso aí. E não adianta, os jogadores do Vasco têm que sair daí. Não podem ficar. Tira todo mundo, porque é isso que eles querem. Tumultuar e criar problema. Está expulso o Trota. Bom, nós estamos avisando desde o início do jogo. E os jogadores do Vasco sabem.
Esse é um conceito Luiz. Absolutamente Luiz. Né, antigo do futebol argentino. Diga. Vamos ver aqui o Júnior Paulista. Juninho, o que houve no lance? Não, sido mal interpretado pelo árbitro. Pô. Nós só, simplesmente trocamos empurrão, ele manifestou que a gente estava brigando. O Juninho muito nervoso indo pro vestiário. Vamos ouvir rapidinho aqui o Oswaldo. Oswaldo, os argentinos queriam esse tipo de jogo, né? Qual é a nacionalidade do árbitro? Uruguaio. Então não são os argentinos, é o árbitro. Ele está provocando isso o tempo todo. Sempre foi assim na Mercosul. A Mercosul vale muito dinheiro, entendeu? Todos os nossos jogos fora e até aqui nós temos encontrado esse tipo de coisa. Teve um pênalti aqui no Juninho, ele não deu. Ele não significa as faltas argentinas, ele só significa nós. E acabou beneficiando o infrator quando expulsou o Juninho também, que foi agredido pelo jogador argentino. E muito bem. A torcida vai arremessando muitas latas aqui no campo, os próprios jogadores do Vasco pedindo para a torcida parar. A falta do Trota é absurda, criminosa a entrada do Trota. E agora vai pisar ainda no Euler. O Euler fica ali, ele vai se aproximar do Euler. Olha o Trota, vai pisar na perna do Euler. É isso aí, Luiz, isso é uma coisa que foi avisado, foram alertados. Realmente é muito difícil você lidar com um jogador argentino, principalmente com derrota. E agora com esse olé vai ser um problema, tem que tomar cuidado do jogador do Vasco. E aí está marcada a falta do Euler. Então é o seguinte, para completar, torcedor do Vasco também tem que ter esse discernimento. Porque ficar tirando as coisas, de repente no relatório, a Sul-Americana interdita São Januário. Como já aconteceu num outro Vasco e River, uma situação até parecida, só que a briga acabou sendo generalizada. O Vasco não pode entrar nessa pira, tem que ter controle. E não é possível que os jogadores, que a comissão técnica, não tenham dito isso o tempo todo antes da partida, né? Veja lá o Aymar. Ángel tá na área. Também o Cardete. É pro Cardete. Pegou de primeira. Vai lá o Elton, fica com ela. Mas está jogando com o Paulo Miranda. Portanto, três expulsões. Trota e Koudé no River e Juninho Paulista no Vasco. Outra falta feia lá do Berisso. Falta não, agressão. Agressão, agressão. Falta porque a bola tá rolando. Tinha que parar além de tudo marcar falta, né? Além de botar para fora o jogador argentino. Aí o Placente. Veja o Ángel. Daqui a pouco Pedrinho, camisa 10 no Vasco. Ángel, com ele o Júnior. Júnior Baiano só acompanha, vem o Ángel. Tentou jogar no Cardete. E a recuperação do Clebson. Euler dominou com o braço. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Skol, a cerveja que desce redondo. E vai sair NASA para a entrada de Pedrinho, camisa 10. Pouco Pedrinho, portanto, no Vasco. Veja o NASA. Trabalhando com o Paulo Miranda. Aí o Clebson. Jogou no Euler. Botou na frente, vai com o Placente na velocidade melhor para o lateral do River. Bom, Noronha, agora o River com dois jogadores expulsos e o Vasco com um. Essa é a nova configuração aí do jogo. É, e entra o Pedrinho, provavelmente, para dar mais velocidade ao time do Vasco contra-ataque. Que uma vez com o River com dois homens a menos, para o Vasco fica mais fácil contra-atacar. Vai jogando NASA. Aí Juninho Pernambucano. O Vasco tem que ter controle emocional para não ter mais jogadores expulsos, né? O Vasco segue na competição, o River não. Falta do Ortega. Falta o Juninho Pernambucano, diga, Raite. Falta, sem bola lá, vamos lá, toca a bola lá. Sem bola, nem dizer senhor, por favor, não.
É o mínimo que ele poderia fazer. Realmente é um absurdo, sabe? São essas coisas que ele fala, não é aqui o barrismo, não é nacionalismo, não. É questão de futebol. Eu gosto de futebol jogado limpo, tecnicamente. E infelizmente o que nós vemos agora, já no primeiro tempo, é horrível dando pontapé. Com o árbitro realmente fraco. Falei que ele não valia a passagem, né? Tá jogando o time do River. Trabalho do Berisso com o Ortega. Joga no vazio, agora para o Lombardi. Aí o Aymar. Na esquerda com o Cardete. Tem liberdade, o Cardete é a chance do empate. Elton fica com ela. Dois jogadores do Vasco ali para bloquear a finalização do argentino. Olha lá o Juninho. Outra falta, outra falta. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Embratel, plano sempre 21. Inscreva-se e economize. Osvaldo está pedindo para o time tocar bola e saiu o cartão amarelo para o Cardete pela falta no Juninho. Pedrinho com o Jorginho Paulista. Olha o Jorginho. Falta violentíssima do Lombardi, tem que expulsar. Está mostrando cartão amarelo para o Lombardi, que pegou o Romário o primeiro tempo inteiro, Raite. Olha, eu vou dizer uma coisa, eu já vi árbitro fraco, já vi árbitro, olha lá, sem bola, rapaz, isso é expulsão, isso é por trás, isso é agressão. É um absurdo, efetivamente um árbitro que não tem personalidade, não tem autoridade para estar no Martino Internacional, nem para ser árbitro da FIFA, porque ele se acomoda. Não é quando a gente tirava 4, 5 jogadores, acabava com uma partida, já era temperamental. Não é isso não. Isso não é futebol. Futebol é técnica, é na bola. E o desespero dos jogadores argentinos já vem desde o primeiro tempo. Vou repetir, não quero falar mais, porque não quero ser chato. Muito ruim o seu Jorge Larriola. Que, olha só, se isso não for cartão vermelho, é uma falta de um cara direto para fazer boletim de ocorrência. Isso é uma agressão mesmo. E a gente continua batendo naquela tecla. O Vasco não pode entrar na pilha e sair, partir para agressão, para ter ou para não ter outros jogadores expulsos. Olha lá o Juninho na cobrança da falta. Ele pega bem, hein? Vamos responder com gols. É isso. Olha lá o Juninho na cobrança. Veja o Juninho. Partiu para a bola. Direto. Corte do Yepes. Olha a volta no Pedrinho. Juninho pernambucano. Pedrinho. Olha o Romário, dominou o Romário, passou o Clebson, Romário balançou o corpo, tentou botar na frente e ganhou, arrumou o escanteio, não, o juiz deu falta do Romário. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Itaú, o lugar certo para investir o seu dinheiro. Daqui a pouco, depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Olha o Cardete, recebeu livre na frente. Cardete domina. E o corte do Odivan. Está pedindo para voltar o Jorginho, o juiz agora autoriza. Vem o Vasco com o Paulo Miranda. Aí o Euler. Começa com o Clebson. O Vasco troca passes e o torcedor vai junto com o grito de olé. Pedrinho. Ortega pegou o Jorginho Paulista fora do lance. O jogo prossegue. Paulo Miranda. Euler. O calcanhar do Euler foi no vazio. E o Iedes, mais uma vez, pegou o jogador do Vasco, no caso aí o Paulo Miranda. Também aquela tocada, jogou a bola e entra por trás e pega. Brincadeira, cara. Olha, com a conivência desse árbitro, os argentinos conseguiram fazer de um jogo que estava bonito, bem disputado, um espetáculo feio, triste e violento. Você viu no mundo os números de faltas? 20 cometidas pelo Vasco e 16 pelo River. Faltas.
Agora eu dou um negócio, falta existem, né, algumas distinções, a falta é violenta, agressiva, né, com aquela faltinha diante do jogo. E as 16 do River vale por umas 40 ou 50 do adversário, se pudesse fazer um comparativo. Já Jorginho, camisa 2 no Vasco. Entra, portanto, o Jorginho, que embora seja um jogador muito experiente, também tem um temperamento esquentado, o Jorginho, né? 28 minutos. Vai sair o Juninho Pernambucano para a entrada do Jorginho. Domingo no Esporte Espetacular, Figo, Zidane, Rivaldo, um desses três craques indicados pela FIFA, vai ser eleito o melhor do mundo. Para você, o melhor do mundo é um desses três ou um outro craque que não está nessa lista? A escolha do torcedor, domingo, no Esporte Espetacular, que começa às 9 da manhã. O Vasco vai chegando à decisão da Copa Mercosul. Vencendo o River por 1-0, venceu lá por 4-1. Aqui, gol do Juninho Paulista, que foi expulso. Vem aí o Jorginho Paulista, marcado pelo Aymar. Jorge Larrionda entendeu que não houve falta do Aymar nesse lance. Ele não entende nada de nada, houve puxão e falta. Desculpe, Raid. Não, tranquilo. Aí Ortega. E o Clebson recomeçando lá com o goleiro Elton. Já jogando com o Júnior Baiano. Campeonato Brasileiro, o Grêmio vai vencendo o Sport por 2-1. Quartas de final. Primeiro jogo em Porto Alegre. Daqui a pouco a terceira substituição no Vasco. Mauro Galvão, camisa 4. E no outro jogo do Campeonato Brasileiro, o Palmeiras vai conquistando a classificação, vencendo o São Paulo por 2-1. A 44 minutos do segundo tempo, Palmeiras pode até empatar 2-2 que se classifica. Palmeiras e São Caetano, Sport e Grêmio, desses confrontos saem os vencedores, jogam na fase semifinal. Domingo, Vasco tem o Paraná, primeiro jogo das quartas de final do Brasileiro, aqui em São Januário. E vai sair o Júnior Baiano para a entrada do Mauro Galvão. Veja lá o Júnior Baiano. Esse é o Clebson. Está marcando impedimento. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Guaraná Antártica. Sabor pede, tudo pede Guaraná Antártica. Aí o Ortega. Jogando com o Aymar. Tenta a jogada de linha de fundo. O Aymar, marcado pelo Odivan. Aí usa habilidade, levanta para o Anker, de cabeça para a defesa do Elton. E no basquetebol hoje nós tivemos a vitória do Flamengo sobre o Botafogo por 118 a 107. E o Oscar Monsanta rompeu a marca dos 45 mil pontos em jogos oficiais, hein? Parabéns ao Oscar Monsanta, que hoje fez 39 pontos. E aí a falta favorecendo o time do River. Vai lá o Aymar para fazer a cobrança. Mauro Galvão e o Jorginho. Primeiro o Jorginho, também o Mauro Galvão. Saindo, portanto, o Juninho. Entrando o Jorginho, número 2. E vai entrar o Galvão no lugar do Odivan. Aliás, no lugar do Júnior Baiano, corrigindo. Júnior Baiano, número 13. Vamos ver se agora o árbitro reserva, o Wagner Tadeu, consegue acender a plaquinha lá com o 13. A plaquinha completa. Veja aí, Júnior Baiano vai saindo. E entrando o Mauro Galvão.
E a falta para o Aimar cobrar para o River. 32 minutos. Aí também o Carletti jogou pela linha de fundo. Bom, Noronha, o jogo, além das expulsões, eu repito, Trota e Koudé no River, Juninho Paulista no Vasco, com muitas modificações e com o River praticamente entregando os pontos a partir do momento que passou a agredir os jogadores do Vasco. Ficou completamente diferente, né? Olha, o futebol acabou mais ou menos aos 10, 15 minutos do segundo tempo. A partir daí não houve mais futebol. Muito pontapé. O time do Vasco tentando tocar a bola, já tendo a classificação garantida. A diferença de gols é muito grande, com mais esse gol que o Juninho fez com 1 minuto e meio de jogo, no segundo tempo. Então o futebol acabou. Não há nem o que comentar a respeito desse jogo. O futebol acabou. A pontapé dos lados argentinos, espero que eles fiquem mais calmos agora. E o Vasco tentando tocar a bola e tentando fugir exatamente desse pontapé. E o River está mexendo pela segunda vez. Sai Ortega, 21. Entra Cuevas, número 26. Modificação aí no time do River, entrando Cuevas. A confirmação da modificação para você. Aí Mauro Galvão. Olha a experiência de 1027 jogos. Termina São Paulo 1, Palmeiras 2. O Palmeiras segue. O torcedor do Palmeiras está chamando o time de genérico, né? No sentido figurado, em função dos medicamentos genéricos. Um time que não tem lá jogadores famosos, mas que está dando resultado. E está nas quartas de final para enfrentar o São Caetano no Campeonato Brasileiro. Aí está o Gadiego, técnico do River Plate. Mas então o genérico está na moda, né? Pois é, Noronha. E o Grêmio vence o Sport por 2-1, aí já quartas de final, hein? Segundo jogo, domingo, na Ilha do Retiro. Nada resolvido nesse confronto aí. 1-0 para o Sport. Domingo classifica o Sport. Vitória por 2-1 do Sport, pênaltis. Portanto, o Campeonato Brasileiro tem Cruzeiro Internacional, Paraná e Vasco. Ontem 1-1 Cruzeiro Internacional, segundo jogo sábado. Paraná e Vasco, primeiro jogo domingo. Aí os vencedores se enfrentam nas semifinais. E do outro lado, Sport e Cruzeiro, São Caetano e Palmeiras. Sport e Grêmio, hoje 2-1 para o Grêmio. E São Caetano e Palmeiras, primeiro jogo domingo. Coincidentemente, o São Caetano manda suas partidas no estádio do Palmeiras. Deve, claro, no jogo terá o mando do São Caetano sair, jogar no Pacaembu, no Morumbi. São Caetano fica na Grande São Paulo. Aqui o Vasco vai vencendo 1-0, gol do Juninho Paulista. Foi expulso e, portanto, vai desfalcar o time aí na primeira decisiva da Copa Mercosul. E contra o Palmeiras, um grande clássico do futebol brasileiro. E o primeiro jogo marcado para o Rio de Janeiro, Luiz. Veja aí o trabalho do Cuevas. Mais atrás no Placente. Vai disparar com a esquerda, o desvio, Elton! Tá ligado, tá iluminado, Elton. Como informou o Eric, portanto, primeiro jogo da decisão, Palmeiras e Vasco, no Rio. Aí, segundo jogo, em São Paulo. E se houver a necessidade de um terceiro jogo, que é o que prevê o regulamento da Copa Mercosul, também em São Paulo. O melhor de 4 pontos a decisão da Copa Mercosul. Veja lá o Cuevas. E o corte do Euler. Bom, José Roberto Reit, fica a expectativa do que a Confederação Sul-Americana, qual a providência que ela vai tomar em relação ao Jorge Larrionda, que apitou Brasil e Colômbia nas eliminatórias, não agradou ninguém. E hoje aqui prejudica o Vasco na expulsão do Juninho Paulista. É, a Confederação Sul-Americana ela tem nessa partida 2 observadores, o delegado e o observador de arbitragem. Eu não tenho certeza quem é o de hoje, não vi essa escala, me parece que poderia ser até o Cláudio Cerdeira. Ele vai fazer o relatório, vai fazer tudo aquilo que aconteceu. Me preocupa um pouco essas latas e essas coisas que foram jogadas do lado de cá, onde nós estamos, que é a arquibancada, porque o relatório
tendo isso, há a possibilidade de ser criado um problema. Agora, esse árbitro, só para encerrar, é o árbitro que chamava-se copeiro na década de 70 e 80. Aquele árbitro que levava o jogo, o pau quebrava, entendeu? E ele acabava o jogo. Todo mundo, árbitro copeiro de Copa Libertadores, que era a competição mais difícil. Ele está fazendo uma arbitragem de gol aqui, uma competição muito mais organizada. E o Vasco vencendo por 1-0, gol do Juninho Paulista. Bonito gol do Juninho. A título de informação, Raite, o representante da Sul-Americana hoje aqui é o senhor Hildo Nejar. Os passes errados, 11 do Vasco, 31 do River. No segundo tempo, o Vasco só errou 3 passes. É um número baixo de passes errados do Vasco. Jogou menos com a posse de bola no primeiro tempo, mas também, quando teve a posse de bola, saiu tocando rapidamente. Mesmo nesse terreno ruim para jogar, né? Tá muito molhado o campo, muito escorregadinho. Chute do Aymar, agora explodiu no Jorginho. Lá atrás, lascou lá o Odivan e o Elton defendeu. Nesse caso, olha o Odivan. Contra o patrimônio, nesse caso o goleiro pode defender que não houve intenção de recuo, né, Raí? É, a regra determina a punição no caso da intenção, intencionalidade no passe. O Odivan só chutou para cima e quase faz conta. Olha o Clebson, de longe! Veja aí o Clebson. Contra o Bahia ele fez um gol lindo no passe do Romário e agora um estilo diferente. Contra o Bahia foi por cobertura, hoje um chute distante. E logo depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Veja a arrancada do Placente. 39 minutos e 40. Romário está lá na frente. Me impressionou que ele fez um sinal lá para o banco de reservas. Talvez até no sentido de deixar o jogo, Romário, né? Veja o Cuevas. Tentou o chute, a bola desviada. O Elton vai e não consegue evitar o escanteio. Romário estava perguntando quanto tempo falta para o término do jogo. E o Oswaldo já respondeu, 5 minutos. Mais os acréscimos, né? 3 expulsões aconteceram no segundo tempo. Juninho Paulista pelo Vasco, Trota e Koudé pelo River. Escanteio aí para o River. Chegou Clebson. Vai lá o Euler. Foi empurrado o Euler. O Euler falta sobre ele. Amanhã o Globo Repórter viaja pelo Rio Amazonas e mostra sua surpreendente e exótica natureza. Amanhã, depois de Laços de Família, no Globo Repórter. Jogando Vasco com o Jorginho. Era o terceiro ano consecutivo na Copa Mercosul. O futebol brasileiro não permitiu que nenhum outro país chegasse à decisão. Primeiro ano, Palmeiras e Cruzeiro. Palmeiras campeão. Segundo ano, Flamengo campeão. As cidades que estavam acompanhando a classificação do Palmeiras, a vitória sobre o São Paulo por 2-1, o Palmeiras segue firme. É o Operário forte, time do Palmeiras desclassifica o São Paulo dentro do Morumbi. E já está na sequência da Copa João Havelange para enfrentar o São Caetano nas quartas. E daqui está saindo o adversário do Palmeiras na Copa Mercosul. Aqui o River no ataque, veja o Angel. Chega Clebson e domina para o Vasco. O Vasco vai vencendo por 1-0, gol marcado pelo Juninho Paulista. Mas um jogo de muita catimba, de muita disputa. Brasil e Argentina, vem aí o Vasco com o Romário. Jogou no Euler, devolveu no Romário a chance, defendeu o Bonano. Bola voltou no Pedrinho, de novo no Euler. Aí o cruzamento não foi legal, bola recuada do Placente para o goleiro Bonano. Nós tivemos 3 expulsões. Juninho Paulista foi expulso pelo Vasco e Trota e Koudé expulsos no time do River Plate. O gol do Juninho Paulista foi no começo do segundo tempo. O Vasco venceu por 4-1 na Argentina, portanto, só se o River repetir o placar aqui para que a decisão fosse para os pênaltis. Estamos com 42 minutos e o Vasco está chegando à decisão da Copa Mercosul. Pelo terceiro ano seguido é só Brasil na decisão da Mercosul. E aí o River.
Veja o trabalho lá do Cardetti. Jogo na esquerda com o Placente. Marcação do Odivan. Aymar tenta o drible, vai para a linha de fundo. Aí o Odivan corta, a bola sobra no Cardetti. O chute foi pela linha de lado. Essa bola nem saiu na linha de fundo. Portanto, o Palmeiras está classificado. Vence o São Paulo por 2-1. Guerreiro, time do Palmeiras. O Grêmio venceu o Sport Recife por 2-1 no primeiro jogo das quartas de final do Campeonato Brasileiro. Daqui a pouco, no Jornal da Globo, você vai ter os gols da noite da quinta-feira. E já já, depois do futebol, as emoções do penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Veja aí o Romário. É o artilheiro da Copa Mercosul com 7 gols. E São Januário, mais uma vez, recebendo um grande público. Lotado o estádio de São Januário. Primeiro jogo da decisão entre Palmeiras e Vasco no Rio de Janeiro. Segundo jogo em São Paulo e, se houver a necessidade do terceiro, também em São Paulo. Vem o Vasco com o Romário. Jogou no Euler. Aí o Paulo Miranda. E o corte do Placente. O River que está jogando hoje com a sua terceira camisa, né? A camisa do River é aquela branca com a listra diagonal vermelha. A segunda é uma camisa vermelha. E hoje jogando com essa camisa aí listrada nas cores branca e vermelha. Mauro Galvão está jogando para o Vasco. São 44 minutos. O futebol do Brasil vai tirando a Argentina. O Vasco vai eliminando o River. E vai chegando a decisão para enfrentar o Palmeiras. Trabalho do Jorginho Paulista. Esse é o Romário. Já na marcação do Berisso. Arbitragem do Jorge Larrionda foi muito confusa. A expulsão do Juninho Paulista não foi justa. Zé Roberto Reit. É, para os amigos que não estavam ouvindo a nossa transmissão, vendo a nossa transmissão, realmente um árbitro de muito baixa qualidade. O Jorge Larrionda é um árbitro que não tem personalidade para se impor no jogo desleal, na pancada. Porque apitar para faltinha para cá, faltinha para lá, qualquer um faz. Agora, ele efetivamente não se impôs. E foi levantada agora a placa de um minuto de acréscimo, de recuperação do tempo perdido, que é o termo técnico. Muito fraca essa arbitragem. Do Jorge Larrionda. Vai terminar, portanto, em São Januário, Noronha. Decisão brasileira. Vasco e Palmeiras. Olha, com méritos, não. O Vasco venceu por duas vezes o River, fora de casa e dentro de casa. E o Palmeiras faz duas campanhas sensacionais, como o Vasco, na Copa João Avelange e também nessa Copa Mercosul. Pedrinho com o Romário. Passou o Jorginho na direita. Olha o Romário, levou para o meio. Trabalhou no Euler. A chance, driblou o goleiro. Romário está pedindo cruzamento de presente para o Placente. Romário levou as mãos na cabeça. Tinha tudo o Euler. Faltou pernas para o Euler completar a jogada. Está lá caído até agora o Euler. Ele tomou uma bronca do Romário. Romário como capitão do time o tempo todo hoje gritando com os companheiros. E a chuva não parou um só instante em São Januário. Já tem o penúltimo capítulo de Aquarela do Brasil. Aqui o futebol brasileiro vai eliminando o River, eliminando o futebol argentino. 45 minutos e 50. Vai apitar Jorge Larrionda. Gol de Juninho Paulista. O Vasco está na decisão da Copa Mercosul. Vence o River por 1-0. Palmeiras eliminou São Paulo. O Grêmio venceu o Sport. Os gols da quinta-feira.